Hij zei ze die over de Nozilati die nagen, dat officieel het beleid van de regering van Aruba zich bovendien richt op het verduurzamen van de openbare financiën door afbouwen van de schuldpositie. Accreditering, supuestamente, para injectar zaken in de comunidad, supuestamente, dus als je ook prioriteit daarop is, voor dat meer een kieper injection te laten, die ouderen ze hebben moeten hebben, die 40% tot 80%. Zij, de realiteit moest de pieper kunnen hebben. En dat duurde. Só de um outro anúncio para Aruba, durante 30 anos, para chegar aqui no Mostata, e há uma fraude, então há que entregar. Pois, por lo tanto, me diz a seguinte pergunta na área. Por aí, se me excelência, ponto 3, que a minha visa, tem que duidelijk onderbouwde maatregelen, want hoe kunnen worden geïmplementeerd. Ik denk dat ik op die maatregelen, zo'n Osaka, voor CFTD, na januari, hoe nota suficiente. Pois, a minha pergunta está, se eu daí passe agora, eu consigo na donada de Rafa Latina. Se te prometo, se o Rafa Latvi está andando no Conselho, eu vou estar levando e dizer o CFT. A seguinte pergunta está, é mesmo um conselho na AQUI, mesmo recomendação na AQUI, não está pendente, sim ou não, se não comparar, aqui na área está difícil, mas não está pendente, se está pendente, sim ou não. Então, vou pedir a mim que sabe, para o primeiro-ministro, se sabe que não está pendente, sim ou não. Mas não pede para a AQUI. Lembra. Não está pendente, aqui na área, que, já, o problema neste visto que não há nada que me quere, mas dá para bondar de luz. Uma vez que chegar a convencer-me, vou de ponto 9, está vivendo um ré financeiro. Claro, é dele que vou manter mais. Mas o pena, Maria? Tomei na boca, Maria? Mas tem um lado fraudulento. O problema neste outro síndico que está aqui neste ordo cargado por pelo menos 2/3 parte do parlamento. Ao fim da baia, um monte de estresse, ando fora, ando lá. Eu estou acá. De estresse, ele rompe, ele dá costa, mas ele puta. Nada passa aqui na. Lá, quando eu disse, Kiko precisa de um reward reglado em lá, de lá, de lá. Sei lá, esqueça.